Jogo entre a Sérvia e a Costa Rica acabou em confusão. A Sérvia venceu este domingo a Costa Rica por 1-0, em encontro a contar para a primeira jornada do grupo e do Mundial da Rússia, graças a um grande golo de livre de Aleksandar Kolarov, mas esse não foi o grande destaque da partida. Já no final do jogo, com a vitória praticamente garantida, o antigo jogador do Benfica, Nemanja Matic, agora ao serviço do Manchester United de José Mourinho, envolveu-se numa briga com elementos do banco da Costa Rica. Leia mais: Messi falha penalti e deixa a Argentina em maus lençóis. O trinco sérvio tentou tirar a bola de um técnico da equipa adversária que não acedeu ao pedido do jogador. Matic, que não gostou da atitude, reagiu com agressividade ao gesto.